Este livro foi gravado pelo Serviço Domiciliar, editado e masterizado nos estúdios da Fundação Dorina Noil para cegos, lido por Anselmo D'Onofrio em julho de 2009, Contos Gauchescos e Lendas do Sul. Autor J. Simões Lopes Neto. O Negrinho do Pastoreio. Pelotas, 1º de janeiro de 1907. Meu caro Patrício, senhor J. Simões Lopes Neto, venho agradecer-lhe a dedicatória da lenda O Negrinho do Pastoreio, publicada no Correio Mercantil de 26 de dezembro. Já conversamos sobre a necessidade que, todos quantos nos interessamos pela tradição, temos de coligir as trovas e narrativas do velho tempo. Elas representam o sonho dos que passaram, são, a bem dizer, o rastro das almas. Entendem muitos escritores que devem corrigir a afabulação e a forma de tais relíquias, tirando-lhe o caráter ingênuo, o sabor suave que elas trazem de origem. O meu amigo não incorreu em tal culpa. Procedeu como o filé celta que, chamado para referir aos da clã as histórias de antanho, dizia-as repetindo, com respeitosa observância da tradição, tal como as ouvira dos maiores. E o que, sobretudo, encanta no lindo reconto que me ofereceu, no qual transparece bem a alma do povo pastoral, é a simplicidade. Lendo-a, tive a impressão de a estar ouvindo contada, em tom lento, por uma dessas velhinhas, que são as conservadoras de muito primor da poesia popular, tão rica em nossa pátria e tão desestimada. Reiterando os meus agradecimentos, peço-lhe que continue a respigar em tão rica seara, trazendo-nos outros presentes como o que me ofereceu com tanta generosidade. Muito seu agradecido, Coelho Neto. O Negrinho do Pastoreio. Naquele tempo, os campos ainda eram abertos, não havia entre eles nem divisas nem cercas. Somente nas volteadas se apanhava a gadaria chucra e os veados e as avestruzes corriam sem empecilhos. Era uma vez um estancieiro que tinha uma ponta de surrões cheios de onças e meio-doblas e mais muita prataria. Porém, era muito cauíla e muito mau, muito. Não dava pousada a ninguém, não emprestava um cavalo a um andante. No inverno, o fogo da sua casa não fazia brasas. As geadas e o minuano podiam entanguir gente que a sua porta não se abria. No verão, a sombra dos seus umbus só abrigava os cachorros, e ninguém de fora bebia a água das suas cacimbas. Mas também quando tinha serviço na estância, ninguém vinha de vontade dar-lhe um agiltório. E a campeirada floreira não gostava de conchavar-se com ele, porque o homem só dava para comer um churrasco de tourito magro, farinha grossa e erva caúna, e nem um naco de fumo, e tudo debaixo de tanta somiticaria e choradeira que parecia que era o seu próprio couro que ele estava lonqueando. Só para 3 viventes ele olhava nos olhos. Era para o filho, menino cargoso como uma mosca, para um baio Cabos Negros, que era o seu parelheiro de confiança, e para um escravo, pequeno ainda, muito bonitinho e preto como carvão, e a quem todos chamavam somente o Negrinho. A este não deram padrinhos nem nome. Por isso o Negrinho se dizia afilhado da Virgem, Nossa Senhora, que é a madrinha de quem não a tem. Todas as madrugadas, o Negrinho galopeava o parelheiro baio, depois conduzia os avios do chimarrão e, à tarde, sofria os maus tratos do menino e os judiava e se ria. Um dia, depois de muitas negaças, o estancieiro atou carreira com o seu vizinho. Este queria que a parada fosse para os pobres, o outro que a parada devia ser do dono do cavalo que ganhasse, e trataram. O tiro era 30 quadras, a parada 1000 onças de ouro. No dia aprazado, na cancha da carreira havia gente como em festa de Santo Grande. Entre os 2 parelheiros, a gauchada não sabia se decidir. Tão perfeito era e bem lançado cada um dos animais. Do baio era a fama que quando corria tanto, que o vento assobiava-lhe nas crinas. Tanto que só se ouvia o barulho, mas não se lhe viam as patas baterem no chão. E do mouro era voz que quanto mais cancha, mais aguente, e que desde a largada
ele ia ser como um laço que se arrebenta. As parcerias abriram as guaiacas, e aí, no mais, já se apostavam aperos contra rebanhos e redomões contra lenços. Pelo baio, luz e doble. Pelo mouro, doble e luz. Os corredores fizeram as suas partidas à vontade e depois as obrigadas. E quando foi na última, fizeram ambos a sua senha e se convidaram. E, amagando o corpo, de rebenque no ar, largaram os parelheiros meneando cascos que parecia uma tormenta. Empate! Empate! Gritavam os aficionados ao longo da cancha por onde passava a parelha veloz, compassada como numa colheira. Valha-me a Virgem Madrinha, Nossa Senhora! Gemia o negrinho. Se os 7 léguas perde, meu senhor me mata. Ip, ip, ip. E baixava o rebenque, cobrindo a marca do baio. Se o corta-vento ganhar, é só para os pobres, retrucava o outro corredor. Ip, ip. E cerrava as esporas do mouro. Mas os fletes corriam, compassados como numa colheira. Quando foi na última quadra, o mouro vinha arrematado e o baio vinha aos tirões, mas sempre juntos, sempre emparelhados. E a 2 braças da raia, quase em cima do laço, o baio assentou de supetão, pôs-se em pé e fez uma caravolta, de modo que deu ao mouro o tempo mais que preciso para passar, ganhando de luz aberta. E o negrinho, de empelo, agarrou-se como um ginetaço. Foi mau jogo? Gritava o estancieiro. Mau jogo? Secundavam os outros da sua parceria. A gauchada estava dividida no julgamento da carreira. Mais de um torena coçou o punho da adaga, mais de um desapresilhou a pistola, mais de um virou as esporas para o peito do pé. Mas o juiz, que era um velho do tempo da guerra de Cepé, Tiaraiú, era um juiz macanudo que já tinha visto muito mundo. Abanando a cabeça branca, sentenciou, para todos ouvirem. Foi na lei. A carreira é de parada morta. Perdeu o cavalo baio, ganhou o cavalo mouro. Quem perdeu, que pague. Eu perdi 100 gateadas. Quem as ganhou, venha buscá-las. Foi na lei. Não havia o que alegar. Despeitado e furioso, o estancieiro pagou a parada, à vista de todos, atirando as 1000 onças de ouro sobre o poncho do seu contrário, estendido no chão. E foi um alegrão por aqueles pagos, porque logo o ganhador mandou distribuir tambeiros e leiteiras, côvados de baeta e baguais e deu o resto de mota ao pobrerio. Depois as carreiras seguiram com os xangueiritos que havia. O estancieiro retirou-se para sua casa e veio pensando, calado, em todo o caminho. A cara dele vinha lisa, mas o coração vinha corcoviando como touro de banhado laçado à meia espalda. O trompaço das 1000 onças tinha-lhe arrebentado a alma. E conforme apeou-se, da mesma vereda mandou amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho. Na madrugada saiu com ele e quando chegou ao alto da coxilha falou assim: 30 quadras tinha a cancha da carreira que tu perdeste. 30 dias ficarás aqui pastoreando a minha tropilha de 30 tordilhos negros. O baio fica de piquete na soga e tu ficarás de estaca. O negrinho começou a chorar enquanto os cavalos iam pastando. Veio o sol, veio o vento, veio a chuva, veio a noite. O negrinho, varado de fome e já sem força nas mãos, enliou a soga num pulso e deitou-se encostado a um cupim. Vieram então as corujas e fizeram roda, voando, paradas no ar, e todas olhavam-no com os olhos reluzentes, amarelos na escuridão. E uma piou e todas piaram, como rindo-se dele, paradas no ar, sem barulho nas asas. O negrinho tremia de medo, porém de repente pensou na sua madrinha Nossa Senhora e sossegou e dormiu. E dormiu. Era já tarde da noite, iam passando as estrelas. O cruzeiro apareceu, subiu e passou. Passaram as 3 Marias. A estrela d'alva subiu. Então vieram os guaraxaíns ladrões e farejaram o negrinho e cortaram a guasca da soga. O baio, sentindo-se solto, rufou a galope e toda a tropilha com ele, escaramuçando no escuro e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho. Os guaraxaíns fugiram, dando berros de escárnio. Os galos estavam cantando, mas nem o céu, nem as barras do dia se enxergava. Era a cerração que tapava tudo.
e assim o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O menino Maleva foi lá e veio dizer ao pai que os cavalos não estavam. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho. E quando era já noite fechada, ordenou-lhe que fosse campear o perdido. Rengueando, chorando e gemendo, o negrinho pensou na sua madrinha Nossa Senhora e foi ao oratório da casa, tomou o coto de vela aceso em frente da imagem e saiu para o campo. Por coxilhas e canhadas, na beira dos lagoões, nos paradeiros e nas restingas, por onde o negrinho ia passando, a vela benta ia pingando cera no chão. E de cada pingo nascia uma nova luz e já eram tantas que clareavam tudo. O gado ficou deitado, os touros não escarvaram a terra e as manadas chucras não dispararam. Quando os galos estavam cantando, como na véspera, os cavalos relincharam todos juntos. O negrinho montou no baio e tocou por diante a tropilha até a coxilha que o seu senhor lhe marcara. E assim o negrinho achou o pastoreio e se riu. Gemendo, gemendo, o negrinho deitou-se encostado ao cupim e no mesmo instante apagaram-se as luzes todas. E sonhando com a Virgem, sua madrinha, o negrinho dormiu. E não apareceram nem as corujas agoureiras, nem os guaraxaíns ladrões. Porém, pior do que os bichos maus, ao clarear o dia veio o menino, filho do estancieiro, e enxotou os cavalos, que se dispersaram, disparando campo afora, retouçando e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho e o menino Maleva foi dizer ao seu pai que os cavalos não estavam lá. E assim o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho, dar-lhe até ele não mais chorar, nem bulir com as carnes recortadas, o sangue vivo escorrendo do corpo. O negrinho chamou pela Virgem, sua madrinha e Senhora Nossa, deu um suspiro triste, que chorou no ar como uma música e pareceu que morreu. E como já era de noite e para não gastar enxada em fazer uma cova, o estancieiro mandou atirar o corpo do negrinho na panela de um formigueiro, que era para as formigas devorarem-lhe a carne e o sangue e os ossos. E assanhou bem as formigas. E quando elas, raivosas, cobriram todo o corpo do negrinho e começaram a trincá-lo, é que então ele se foi embora, sem olhar para trás. Nessa noite, o estancieiro sonhou que ele era ele mesmo, 1000 vezes, e que tinha 1000 filhos e 1000 negrinhos, 1000 cavalos baios e 1000 vezes 1000 onças de ouro, e que tudo isto cabia folgado dentro de um formigueiro pequeno. Caiu a serenada silenciosa e molhou os pastos, as asas dos pássaros e a casca das frutas. Passou a noite de Deus e veio a manhã e o sol encoberto. E 3 dias houve cerração forte e 3 noites o estancieiro teve o mesmo sonho. A peonada bateu o campo, porém ninguém achou a tropilha e nem rastro. Então o senhor foi ao formigueiro para ver o que restava do corpo do escravo. Qual não foi o seu grande espanto, quando chegado perto, viu na boca do formigueiro um negrinho de pé, com a pele lisa, perfeita, sacudindo de si as formigas que o cobriam ainda. O negrinho, de pé, e ali ao lado, o cavalo baio e ali junto, a tropilha dos 30 tordilhos. E fazendo-lhe frente, de guarda ao mesquinho, o estancieiro viu a madrinha dos que não a têm, viu a Virgem, Nossa Senhora, tão serena, pousada na terra, mas mostrando que estava no céu. Quando tal viu, o senhor caiu de joelhos diante do escravo, e o negrinho, sarado e risonho, pulando de empelo e sem rédeas, no baio, chupou o beiço e tocou a tropilha a galope. E assim o negrinho, pela última vez, achou o pastoreio, e não chorou e nem se riu. Correu no vizindário a nova do fadário e da triste morte do negrinho, devorado na panela do formigueiro. Porém logo, de perto e de longe, de todos os rumos do vento, começaram a vir notícias de um caso que parecia um milagre novo. E era que os posteiros e os andantes, os que dormiam sob as palhas dos ranchos e os que dormiam na cama das macegas, os chasques que cordavam por atalhos e os tropeiros que vinham pelas estradas, mascates e carreteiros, todos davam notícia, da mesma hora,
de ter visto passar, como levada em pastoreio, uma tropilha de tordilhos tocada por um negrinho, gineteando de empelo em um cavalo baio. Então, muitos acenderam velas e rezaram o Padre Nosso pela alma do judiado. Daí por diante, quando qualquer cristão perdia uma coisa, o que fosse, pela noite velha, o negrinho campeava e achava, mas só entregava a quem acendesse uma vela, cuja luz ele levava para apagar a do altar da sua madrinha, a Virgem, Nossa Senhora, que o remiu e salvou e deu-lhe uma tropilha que ele conduz e pastoreia sem ninguém ver. Todos os anos, durante 3 dias, o negrinho desaparece. Está metido em algum formigueiro grande, fazendo visita às formigas, suas amigas. A sua tropilha esparrama-se, um aqui, outro lá. Os seus cavalos retostam nas manadas das estâncias. Mas ao nascer do sol do 3º dia, o baio relincha perto do seu ginete. O negrinho monta-o e vai fazer a sua recolhida. É quando nas estâncias acontece a disparada das cavalhadas e a gente olha e não vê ninguém, nem na ponta, nem na culatra. Desde então, e ainda hoje, conduzindo seu pastoreio, o negrinho, sarado e risonho, cruza os campos, corta os macegais, bandeia as restingas, desponta os banhados, vara os arroios, sobe as coxilhas e desce as canhadas. O negrinho anda sempre à procura dos objetos perdidos, pondo-os de jeito a serem achados pelos seus donos, quando estes acendem um coto de vela, cuja luz ele leva para o altar da Virgem Senhora Nossa, madrinha dos que não a têm. Quem perder suas prendas no campo, guarde esperança. Junto de algum moirão ou sobre os ramos das árvores, acenda uma vela para o negrinho do pastoreio e vai-lhe dizendo: foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi. Se ele não achar, ninguém mais. Você acabou de ouvir um audiolivro produzido pela Fundação Dorina Noio para Cegos. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com.